Meu nome é Priscila, sou a mãe da aluna Brenda Volpe. Nós estamos aqui no Centro Suzuki há 6 anos, desde que a Brenda tinha 5. Ela completou 11 agora. A Brenda iniciou na dança, no balé, aos 2 anos e meio. Ela já tinha uma certa facilidade em distinguir o violino dos demais instrumentos de orquestra. Sempre gostou muito, nós temos outros instrumentos em casa, então é um ambiente que ela se familiarizava. Mas ela não queria um violão, um piano, ela queria o violino, desde os 2 anos e meio. Pela metodologia, filosofia, né, a forma do pai acompanhar, a forma de ver a música, de estudar, então nós achamos uma ótima opção. Bom, as aulas são dinâmicas, a ideia de ter o contato já com outras crianças que tocam o mesmo instrumento ou outros instrumentos de orquestra desde pequenos, isso é um ponto muito positivo, influencia, ajuda nos estudos. As aulas individuais são excelentes, né, bem dinâmicas também e bem focada no desenvolvimento de cada aluno, de acordo com o crescimento e desenvolvimento de cada um. Então a necessidade da Brenda é atendida individualmente, no tempo dela. A Brenda, sim, desenvolveu habilidades, concentração, né? Isso é muito importante, até nos exercícios em grupo, quando ela precisa fazer algum exercício de coordenação, isso ajuda muito em todos os aspectos, até na dança, a qual ela continua. Nós gostamos muito, a primeira palestra, né, que nós tivemos com a Shinobu foi muito interessante, nos fez ver a música, a importância do estudo, a importância de estar junto dia a dia no desenvolvimento, né, do instrumento, da música, tem sido algo que nos faz até persistir nos dias que não são tão fáceis em estudar. Bom, a forma como a questão do estudo é importante dia a dia, isso traz até para nós, que de certa forma somos músicos também, e aprendemos a importância da dedicação, do comprometimento, da postura, da seriedade, que é estudar, que é desenvolver a música no todo. De certa forma, nós acreditávamos, né, na habilidade de nascimento, né? É lógico que existem facilidades, mas hoje nós aprendemos que todos somos capazes de aprender um instrumento, de desenvolver, de tocar, desde pequenos. Não é nada fácil estudar todos os dias, ter uma rotina, né, de estudo, tem que ter muita persistência, paciência, né, bastante conversa, às vezes um pedido de socorro aqui, um pedido de socorro ali, né, ajuda, mas é bom porque a gente tem esse suporte para isso. E é isso que é importante dia a dia, não desistir e entender que nós conseguimos até como família. Tem sido um desafio familiar, porque a rotina de todos são ajustadas justamente para ter esse momento de estudo. Bom, a nossa motivação a não desistir de estar essa caminhada com a Brenda é o quanto que a música é importante para nós até como família, né? Nós vemos que nós aprendemos, nós crescemos, nós desenvolvemos até sentimentos através da música, entendemos isso. Então nós não queremos desistir, talvez até pela oportunidade que hoje nós temos para oferecer à Brenda de estudar numa escola conceituada, de uma boa filosofia, de uma boa metodologia. E isso também nos faz perseverar dia a dia. O recado que eu posso dar é: não tenha a convicção, um preconceito já de que você não pode tocar um instrumento, que você não pode tocar qualquer tipo de instrumento.
com a metodologia certa, com o estímulo certo, com alguém que te apoie, certamente você vai conseguir desenvolver, você vai conseguir aprender. E nós estamos aqui, tem 6 anos, e temos visto isso na vida da Brenda.